A Polícia Civil cumpriu nesta quarta-feira mandados de prisão e de busca e apreensão na cidade de Itambacuri. Um jovem de 19 anos, investigado pela prática de crime de roubo e corrupção de menores, ele foi preso. E quem vai contar sobre isso é a Vivian Dias, que está chegando aqui ao vivaço. Boa tarde para você, Vivian. Ei, Nico, boa tarde para você e a todos que estão acompanhando o Balanço Geral, viu? Olha só, segundo as investigações, o jovem de 19 anos é suspeito de invadir a casa de uma idosa junto com outros três adolescentes. Eles mantiveram, né, a idosa amordaçada, fizeram ameaças e até mesmo agressões. Depois, eles fugiram, levando alguns pertences da vítima, viu? A polícia conseguiu identificar os suspeitos de envolvimento do crime e optou por pedir a prisão preventiva do mentor do crime, ou seja, o jovem de 19 anos, e também mandados de busca e apreensão em um imóvel. Alguns materiais foram apreendidos e, por se tratarem, né, de objetos femininos, a idosa vai fazer o reconhecimento para saber se de fato eram os pertences dela. O suspeito foi encaminhado ao presídio de Itambacuri e agora está à disposição da justiça. Nico, volto com você no estúdio. Obrigado, Vivian, por sua informação. Daqui a pouquinho você está de volta aqui no Balanço Geral. Vivian Dias.